Salve pessoal, aqui quem fala é o Rick Marim, bem-vindos a mais um vídeo. Estamos aqui na série Desafio dos 100 Bebês novamente, isso aí mesmo. E pra quem não conhece essa série é o seguinte galera, vou explicar rapidinho pra vocês aqui. Ela é uma série de modpack que tem um monte de gente que participa. Tem a Cassildes, o Márcio, a Flox, a Miss Pinguina. E assim, é meio que uma competição, sabe? A gente tem que pegar muitos pontos. E como que a gente tem que pegar esses pontos? Desse jeito aqui, ó. Se eu me casando com qualquer villager do Comes Alive, que é um mod muito legal, eu ganho 20 pontos. Se eu ir fazendo essas coisas aqui, ó. Se nascer um gêmeos, eu ganho 50 pontos. Quando eu fizer filho com a minha esposa. Quando eu caso o meu filho, eu ganho 5 pontos, etc. Aí tem um monte de coisa que dá pra gente fazer nessa série que dá pontos, certo? E então, eu tô casado atualmente com essa aqui. É a Tiara, eu tô casado com ela, velho. Porém, eu vou ter que me divorciar, por quê? Eu tenho que ter mais casamentos pra ganhar mais pontos e fazer mais filhos, entendeu? Então, o que eu vou fazer agora? Eu vou pra casa, não vou pra casa, porque eu já tô na minha casa, essa é minha casa, galera. Eu vou fazer um papel agora aqui, pra eu conseguir fabricar o papel de divórcio, ó. Papel de divórcio se fabrica como? Uma bolsa de tinta, um papel e uma pena, beleza? Então, eu vou colocar aqui tudo que eu preciso pra fazer o meu papel de divórcio, beleza? Aqui, ó, pay, beleza, já tem o papel de divórcio. Como eu vou já ter mais itens pra fazer mais um, eu já deixo um aqui, né, guardado, que é melhor, velho, é melhor já deixar guardado. Tiara, infelizmente, eu vou ter que terminar com você, não vai dar, certo? Porque eu tenho que fazer isso logo, porque eu tenho que me decorar a escolinha. Sim, eu tenho que decorar a escola, Tiara, e eu vou divorciar com você agora, beleza? Pronto, me divorciei da Tiara, agora ela vai ficar brava comigo. Eu vou ter que falar pra ela me seguir, porque ela não vai poder mais morar aqui. Me siga, Tiara. Me siga. Eu só posso dar follow me, que é esse comando aí, em pessoas que não são da minha família, né? Uma das regras aqui da série, né? Tem um monte de regra. Uma das regras também é não posso usar game mod pra fazer as coisas, tá ligado? Não posso ficar pegando item, game mod. É tudo survival aqui essa série, galera. Pra quem não conhece, né? Tem muita gente que já tá assistindo há muito tempo, mas é sempre bom ressaltar, né? Avisar novamente, por conta que tem sempre inscritos novos. Sejam bem-vindos aí quem é novo inscrito aí no canal e quem não for ainda, se inscreva. Tá, Tiara, você vai morar nessa casa? Pessoal, e outra coisa que eu queria avisar vocês. Tinha essa casa aqui que eu não tinha entrado, tinha um monte de villager nela, mano. Uns 4, 5 que eu não tinha visto e taquei tudo nessa casa aqui. Eu vou tacar a Tiara também junto com eles, ó. Esses são os novos, ó. É o Deidre, a Ayla. Tinha uns 4, mano, ali, velho. Ixi, tem um bicho louco aqui. Eu vou matar esse cara, mano. Já tem muito homem já, pronto. Beleza, agora essa é sua casa, tá? Deixa eu colocar aqui, 7 home. Beleza, e eu vou ver se eu me caso com alguma menina dessas aqui. Eu tinha conversado com a loirinha ali, né? Vocês querem que eu substitua a minha ex-mulher lá, né? Como é que chama? A Edna. Caraca, eu não tô conseguindo sair daqui. Eu vou ter que... Ai, desculpa, dei um hit nela ali. Vou ter que fazer alguma coisa pra sair daqui. Tá meio complicado. Tá meio complicado, mas eu vou pegar um bloco aqui. Beleza. E vou colocar num cantinho. Pronto. Agora, tirei. Boa. Beleza. Vou fazer um bloco de ferro ali rapidão, velho. Pra conseguir já casar com outra menina. E vou ver se eu consigo também fazer um anel com essa... Com esse ouro diferente. É isso, esse ouro aqui. Vamos ver se eu consigo casar com esse ouro, velho. Cadê os ferros? Os ferros... Acho que não tem ferro aqui, não. Tem ferro? Tem ferro. Vamos ver os itens que temos. O ferro tá aqui. Beleza. Vou fazer um bloco de ferro e vou dar pra uma menina pra eu conseguir casar com ela mais rápido. Tô comprando a menina, tá ligado? Mas a vida é a vida, tem que fazer isso. Ah, ela tá no follow me ainda. Putz grila, tá, então por isso que deu ruim. Beleza, vou tirar uns blocos aqui de terra do chão. Só uns dois pra eu conseguir depois voltar. É melhor, mano. Beleza, eu vou tampar aquele buraco que eu fiz, né? Tranquilo, e agora eu vou dar o stay here aqui na Tiara. Porque senão ela vai ficar me seguindo o resto da vida. Essa aqui mesmo, Jadim. Jadim, é Jadim? Será que é a Jadim? Ou não é a Jadim? Não é a Jadim, acho. Acho que não é ela. Eu acho que não é a Jadim. Cadê a menina? Vamos tentar achar, vamos ver se tá lá dentro. Tá bugada essa casa aqui. Mas acho que é essa menina aqui mesmo, mano, não tem outra. É a única loirinha. Beleza, vou falar pra ela me seguir. Vamos me seguir aí. Cola lá com nós. Eita, pega. Corre aí, menininha.
Corre aí, menininha, vem pra cá. Aê, boa. Vamos ver se eu consigo já casar com ela, galera. Ela tá com bastante coração já. Eu já tinha dado os bagulho pra ela. Eu vou dar, então, um bloco de ferro agora. Aê, beleza. E agora eu vou casar com ela. Vou casar rapidamente com ela. Interact. Vou dar um beijinho nela, né, primeiro. Um kiss aqui, ó. Eba, dei um beijo nela. E agora vou dar um presente, que é o anel, pra eu casar com ela logo. Pronto, casei com ela. E agora eu vou ter um filhinho. Vamos ter um filho. Procriar. Eu já tenho um bebê? Onde que tá meu bebê? Eu vou fazer que ela me siga, galera. Porque por algum motivo eu tenho um filho, mas não sei onde. Será que eu guardei no baú o meu filho? Caraca, mano. Não é possível. Eu tenho que comer alguma coisa também. Tem uns itens ali. Pessoal, vou ver o que tá acontecendo aqui. Vou pegar uns itens pra decorar a escolinha, né? E a gente já volta, mano. Tem que achar meu filho aqui agora. Pessoal, voltamos aqui agora nesse bagulho louco. O que aconteceu? Deu algum bug, depois eu resolvo. Não tô conseguindo fazer meu filho, velho. Meu novo filho. Eu já vou colocar os pontos do outro episódio que eu não tinha colocado. Que foi de fazer a escolinha, mano. É, fazer a escolinha dá ponto pra caramba. Deixa eu ver aqui quantos pontos que é. Certinho. Deixa eu ver aqui, pontuação, fazer uma escolinha, deixa eu ver, cadê da escolinha? Construir uma escolinha, 10 pontos, se casar é quanto? 20 pontos, então já vou botar os 20 pontos aqui, mais os 10, GG, 30 pontos. Casei com quem? Ixi, nem sei, deixa eu ver da escolinha primeiro, fiz uma escolinha, beleza, 10 pontos, tranquilo. Deixa eu ver qual é o nome dela, Jadim, isso aqui, casei com a Jadim. Casei com a Jadim, 20 pontos, beleza, tranquilo. Agora eu vou pegar os itens e vamos decorar a bagaceira toda lá, mano. Vamos decorar a nossa escolinha, certo? Já vou equipar isso daqui. Eu tive que pegar umas cenouras lá na minha plantação, mó rolê, mano. Eu vou ter que transportar essa plantação pra cá, não vai dar certo. Tá, vamos fazer uma escolinha aqui bem rapidinho, né? A gente tem pouco tempo, deixa eu tirar esses itens daqui. Beleza, tranquilo. Tá, eu vou precisar do que? Vamos ver aqui, vamos dar uma olhada, vamos descendo, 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 descendo bastante. Lixeira, a gente vai precisar de lixeira, velho. Com certeza, pelo menos umas 3, mano, 4, né? Por aí, tá, lixeira é muito importante pra jogar os lixos, né, caramba? É, isso aí mesmo. Tá, eu não vou conseguir decorar inteira, né, óbvio. Mas já vai dar um up já. Beleza, vamos descendo, papel higiênico é importante também, né, pra limpar o bumbum. Tá, vamos ver, eu tô pensando em fazer com essa mesa e essa cadeira, mas acho que não vai ficar tão bonito. Tô querendo fazer um negócio mais moderno, não sei o que, vocês estão ligados, né? Vocês estão ligados como é que funciona o negócio. Tá, tem que ter quadro negro, né, por causa do... da escola, é uma escola, né, eu preciso disso aí. Deixa eu ver uma toalha, beleza, toalha de mão, mano. Eu vou jogar de volta isso aqui, não sei jogar de volta, meu Deus do céu. Como é que joga de volta, vocês tinham me ensinado, velho. Deixa como é que faz. Ah, deixa que se dane. Eu vou comprar isso aqui. Depois eu aprendo, velho. Não vai fazer falta pra nós esse negócio. Beleza. Deixa eu ver aqui. Lustre não vai valer a pena. Desce. Pia de banheiro. Pia do banheiro? Isso aqui é vaso sanitário, mano. Tá com o nome errado o bagulho. Tá, pia da cozinha. Beleza. Pilha de papel. Vamos comprar umas pilhas de papel pra deixar espalhado. Tranquileira, vamos descendo mais, pia, dá pra botar no banheiro isso aqui, então vou comprar mais duas torneiras pra colocar na pia, tranquilo, vamos descendo mais, desce mais, vamos comprar tudo que a gente precisa, velho, tudo que a gente precisa, em seguida a gente já vai lá decorar, aí eu mostro pra vocês como que vai ficar depois. Eu vou comprar um monte de laptop, vocês vão entender por que depois, um monte, mano, tive uma ideia muito da hora, uma ideia legal. Certo, vamos descer mais armário, porque vai ter uns armários lá da escola, né, velho? Aí eu vou comprar um monte de armário aqui, não vai ser de roupa não, os armários, pode deixar. Tá, vou descendo mais, livro e pena, vamos comprar uns livro e pena, tranquilo, feito. Tá, vamos ver aqui uns arquivos, né, não sei se vamos usar, isso aqui vai precisar bastante. Vou comprar uns 12 já, que a gente tá ligado que o bagulho vai ser louco, isso aqui também uns 12. Vamos, beleza. Acho que por enquanto tá bom. Vou comprar um somzinho também, né, pra dar aquela animada. E depois a gente compra mais coisas. Comprar só uns relógios também, que vai ser importante. Beleza, acho que é isso por enquanto. Por enquanto já tá bom já. Comprar também um sofazinho
uns sofazinhos aqui. É, isso daí. Agora deu. Pelo amor de Deus, Rick. É, eu fico comprando tudo aí, daqui a pouco não vai nem caber. Vamos colocar bem rápido as coisas, depois eu dou uma mudada, qualquer coisa, vou colocar os vidros, né? Só vou mostrar mesmo terminada a escola no próximo episódio, que daí a gente vai fazer outras coisas, né? Vamos fazer então aqui já a sala de aula, rapidão, mano, bagulho é louco mesmo, tranquilo. Aqui eu vou deixar a escrivaninha, cadeira, certo, vamos colocar já uma escrivaninha aqui, ó, ficou um buraco aqui, beleza, depois eu tampo. Tá, e outra aqui, beleza. Vamos colocar a mesa com a cadeira. Cadeira aqui, pronto. Já vou colocar mais uma aqui na frente, né? O negócio vai ser bruto aqui, essa escola nossa, hein? Vai ser bruta. Vamos ver quantos que vai caber, mano. Ai, caramba, coloquei errado. Beleza. Ah, não sei se perde quando... Ah, não, vem. Volta pra mim, ainda bem. Ainda bem que volta, mano. Beleza, mais uma. E acho que pra encerrar a última aqui, né? Ou desse lado. Acho que desse lado. Desse lado é melhor. Beleza? Essa aqui vai ser uma sala de aula nervosa. Mas eu vou ter que colocar no meio também, é? Pra ficar bonitinho. Vou ter que colocar no meio também, velho. Tá, vai ser uma aqui. Deixa eu ver aqui melhor, no meio. Aqui, é. Aqui ficou melhor. E outra aqui. Boa! Agora sim ficou tenebrosa, mano. Agora sim, deixa eu ver onde que... Nossa, coloquei certo? Tá certo. Beleza? Agora uma mesa do professor. A mesa do professor aqui com o sofá branco que eu comprei. Vamos colocar aqui o sofá. Boa! Agora eu vou deixar o reloginho ali também. Cadê o reloginho? É, eu tô achando que não vai dar tempo de terminar tudo aqui agora. Mas pelo menos a gente tá decorando pra caramba a nossa escolinha, velho. A nossa escolinha aqui a gente vai ficar bem decorada. Eu vou ficar mais decorando pelo menos o banheiro, velho. Pelo menos o banheiro eu vou tentar dar uma decorada. Deixa eu deixar já as coisas do banheiro certinho aqui. Banheiro, cadê o que tem mais do banheiro aqui? Isso aqui é do banheiro também. Tá, então vou colocar umas pias aqui, né? Ah, vai ter que ter mais pias. Vou decorar só esse banheiro mesmo, pelo jeito, é. Só vai dar pra decorar esse banheiro dessa vez, porque é muita coisa, mano. Tá, acho que não vai ficar bom desse jeito não, vou ter que mudar. Eu acho que eu vou ter que mudar. Eita, pega, é, vou ter que mudar mesmo, porque olha a cagada que eu fiz ali. Nossa, deixa, depois eu pego lá fora. Depois eu pego. Meu Deus do céu. Ah, não, eu consegui pegar de volta. Eu consegui pegar, ainda bem. Beleza. Eu vou quebrar esses negócios aqui, que não ficou bom aqui não, mano. Vou colocar nessa parede daqui, ó. Essa parede vai ficar melhor. Boa. Isso, agora ficou melhor. Agora sim, toalhinha de mão aqui. Toalhinha de mão. E o bagulho, vou ter que fazer uma parede aqui, porque senão, como que vai cagar? Como é que vai cagar? Vou ter que deixar meio que separado aqui, mano. Vou ter que deixar meio que separado, não vai ter jeito. Não vai ter como. Uma paredinha aqui, ó, pro cara conseguir cagar. Porque senão vai todo mundo ver, né? Então, galera, esse aqui foi o vídeo de hoje, né? Ou vocês querem que eu continue? Se vocês quiserem que eu continue, vocês comentem aí agora. Vocês comentem. Eu não tô vendo, mas acho que eu quero continuar, tá ligado? Eu quero continuar, mano. Eu não quero parar, velho. Eu vou colocar só uns bagulhozinhos ali embaixo, vai. Vou tirar... Última coisa, eu prometo. Vou colocar uns arquivos aqui, ó. Uns arquivos, beleza. Porque ali vai ser a secretaria. Isso aí mesmo, nossa, eu sou um gênio, né? Secretaria, velho. Ó, e um armário aqui. Um armário acho que vai ser meio pesado. Não, mas vou pôr. Pois já, pois, beleza. Só que vai ficar meio que ruim de passar aqui, né? Ou não, acho que dá pra passar por cima aqui, ó, é, já era. Aquela é o velho parkour, né, molecote? Beleza, tranquilo. Tá, tem bastante notebook agora. A gente vai colocar tudo aqui nas mesas. Porque aqui nossa escola, ela não é qualquer escola. Ela é uma escola monstra, mano. Ela é uma escola onde você tem notebook pra estudar. Você nossa senhora, você estuda muito melhor. E até o professor tem um notebook aqui pra ele ficar jogando Minecraft. Só que não, né? Ele vai ficar no Face, óbvio. Beleza? Tá, e eu tentando descobrir o futuro aqui, o que o professor vai jogar no PC. Tá, pessoal, então esse aqui foi o episódio de hoje, agora sim. Agora tá bom, tá? Agora tá certo.
E é isso daí, mano. Quem gostou, deixa o like e já comenta aí, né, o que vocês querem que eu faça no próximo episódio, beleza? Então é isso, pessoal. Tamo junto. Minhas redes sociais estão todas aí na descrição. Pode seguir. Se inscreva no canal nesse ícone que tá aparecendo na tela. Pra você se inscrever, é só clicar aí, tá? E quem quer assistir o último vídeo, né, que não assistiu, também vai estar aí na tela, é só clicar. Até a próxima, galera. Valeu. Fomos!